Caxias do Sul, 17 de fevereiro de 1992. Um grande incêndio atinge as instalações da Câmara Municipal de Caxias do Sul, até então anexa à Prefeitura. No início da noite de segunda-feira, cerca de 7 mil pessoas assistiram à destruição completa do terceiro andar do prédio do Centro Administrativo, local onde funcionava o Legislativo Caxiense. As chamas consumiram, em pouco mais de uma hora, uma rede de computadores, poltronas, uma central telefônica, papéis, móveis, o carpete, vidros, máquinas e muitos equipamentos valiosos. Mas um dos maiores prejuízos foi a destruição parcial do painel do itálico berço à Nova Pátria Brasileira, do renomado artista italiano Aldo Locatelli. Inaugurado em 1954, após o ocorrido, o painel permaneceu abandonado por 5 anos. Em 1997, a Prefeitura e o Núcleo de Artes Visuais da cidade encaminharam um projeto de restauro à Secretaria Estadual da Cultura, que foi finalizado em 1999. Eu lembro ainda como se fosse ontem o incêndio que destruiu uma parte da Prefeitura e a Câmara Municipal de Vereadores. Eu tinha recém saído aqui da Prefeitura, do gabinete, e estava em casa aguardando o motorista para ir a uma solenidade que não lembro exatamente qual era, quando recebi um telefonema do vereador Odir Frisso, que era um brincalhão, me dizendo que a Prefeitura estava em chamas. Eu digo, não brinca com isso, rapaz. Mas, na realidade, acontecia isso. Chegando aqui, era um fogaréu só. Depois, os estragos se verificaram mais na Câmara de Vereadores. Da Prefeitura, queimou apenas 2 salas, uma da consultoria jurídica e outra que era da Secretaria de Habitação. Naquele dia foi muito marcante, era uma segunda-feira. E no outro dia iam começar as sessões normais da Câmara, que até naquele dia praticamente era recesso. A gente almoçou na minha casa, que eu morava próximo daqui, aí eu retornando para a Câmara, aí parecia que uma coisa estava me avisando, que era para mim levar para casa uns objetos que eu tinha num balcãozinho. Separei todos aqueles objetos, mas optei em não levar para casa aqueles objetos, e sim algumas coisas que eu tinha ganhado. Aí fui para casa, peguei meu filho na escolinha, fui para casa. Cheguei em casa, estava preparando a alimentação, ouvi o barulho de bombeiros. Daí nem imaginei que poderia ser na Câmara Municipal de Vereadores. Aí, passado algum tempinho, eu fui até a janela que ficava aos fundos, que dava para o fórum. O fórum estava em construção e era uma procissão de gente. Aquilo me apavorou. Disse, mas aonde vai essa gente, tipo 7h30, 8h da noite, né? Até mais, acho que era. Aí fui até a porta do apartamento. O síndico que morava no prédio tinha subido para o último andar. Ele estava descendo, passando ali pela frente do meu apartamento, que era 11º andar. Ele disse, pá, tá queimando a prefeitura, a Câmara de Vereadores. Eu me apavorei, peguei meu filho nos braços e desci 11 andares. O incêndio da Câmara de Vereadores em 1992, 17 de fevereiro, no final da tarde, anoitecendo, é um marco histórico para Caxias do Sul, triste e histórico. Porque eu lembro tranquilamente, eu moro aqui na Sarmento Leite, no bairro Exposição, e quando começou aquela fumaceira, uma fumaça escura, né, muito forte, eu me desloquei com a família ali para perto da prefeitura municipal e vi que realmente o prédio estava tomado já de fumaça, de chamas, né? E foi um momento assim muito triste, muitas pessoas por ali, uns se lamentavam, outros não. Mas enfim, nós que estávamos trabalhando ali, e eu era, naquele ano foi a minha primeira legislatura, eu tinha sido eleito em 88, né? E fevereiro de 92 estava completando o 4º ano do primeiro mandato na Câmara de Vereadores. E ali estava também o meu diploma do gabinete,
E foi destruído pelo fogo, como foram destruídos outros documentos históricos, né? Documentos administrativos, notas fiscais, gabinete dos vereadores, uma parte da prefeitura. Chegando ali na rua Dom José Baré, o que eu me apavorei foi as pessoas que estavam ali aplaudindo aquele fogo. E eu, meu sentimento era de desânimo, porque ali estava a minha vida, né? Meu emprego, no qual agora eu completo 30 anos. Então, para mim, aquilo me chocou muito. Naquilo que eu estava aí, o telhado de zinco lhe levantou e desceu. Aí fiquei mais um pouco ali e tal, os bombeiros conseguiram apagar, né? Praticamente apagar. Aí fui para casa, não dormi à noite. E aí as pessoas começaram a chegar, a se reunir, né? Eu me lembro que o presidente da Câmara atual era meu colega de partido, o Virve Sirtuli, e ele começou a chorar ali. O Luiz Carlos Santos, que era da mesa diretora também, estava chegando de Porto Alegre, enfim, nós todos ali apavorados, né? E eu digo triste porque se destruiu ali a Câmara de Vereadores, né? Histórico porque a partir daí começou a surgir a ideia de construir a atual sede da Câmara de Vereadores. Mas, felizmente, não houve feridos. O incêndio foi muito grande, os prejuízos enormes e tivemos que recomeçar. E devo destacar a colaboração de Caxias no incêndio. Todas as entidades da cidade colocaram suas instalações à disposição da Prefeitura, à disposição da Câmara. Se instalamos ali na Codeca, teve a sessão ali na Codeca e no outro dia decidiram e fomos lá para o Rincão. Aí foi um tempo maravilhoso, a gente se reuniu, se uniu, né, todos ficamos unidos. Foi muito, muito bom trabalhar lá, sabe? A gente foi penoso todo o que nós passamos com o incêndio, mas trabalhando lá no Rincão foi muito maravilhoso. Depois a gente veio para a Galeria JC, onde aí houve a segunda legislatura e tal. Depois eu acabei sendo presidente em 94, né, que foi já na segunda legislatura, presidente do Poder Legislativo de Caxias. E aí que surgiu a ideia de nós realizarmos o sonho que era de construir a Câmara de Vereadores de Caxias do Sul. Nós inauguramos o prédio aqui em 1996, no final, em novembro, né? Em 97 eu voltei a ser presidente já na Casa Nova, então, aqui, né? Quem sabe se não fosse o incêndio, até hoje nós não tínhamos uma sede própria, né? E com o incêndio, nós, Câmara de Vereadores, criamos a coragem de fazer a licitação e ter agora este prédio que serve de exemplo para o Brasil, na verdade. É uma das melhores câmaras de vereadores do Brasil. E hoje, então, nós temos aqui, como tem o Poder Judiciário sua sede, como tem o Poder Executivo sua sede, nós do Poder Legislativo, né, os funcionários, os vereadores, a comunidade Caxias do Sul tem a sua sede legislativa em Caxias do Sul. Houve uma equipe para tentar recuperar ali os painéis de Aldo Locatelli, que foram recuperados graças à colaboração de muitos caxias. Enfim, foi um dia triste, porque jamais a gente pensaria, qualquer pessoa, que a prefeitura iria para um incêndio e também a Câmara de Vereadores. Felizmente, com o tempo, se recuperou tudo, a Câmara conseguiu recuperar grande parte do seu acervo e hoje nós guardamos como uma triste lembrança esse episódio do incêndio da Câmara de Vereadores.